Agora, menina, essa é a mecânica que nós trocou da sua máquina. Ela já está centrifugando. Eu esqueci de trazer o motor. Na verdade, eu pus o motor errado. Depois até sábado eu venho trocar o motor. Mas você já pode usar, que ela não está vazando mais. Que vazava pelo câmbio. Tá bom? É só um vídeo explicativo para a senhora saber. Agora eu vou testar o serviço de lavar dela. Tá bom? Fica com Deus.